Bom, hoje nós estamos aqui no Senac, numa atividade muito interessante que organizaram para a imprensa. Ao meu lado está a Sueli. Sueli, conta um pouquinho pra gente como que será este curso que o Senac está preparando. Então, esse é um projeto inovador, né, no Senac, é a unidade americana que vai começar a implantação, porque nós não trabalhávamos com os adolescentes a partir de 12 anos. Então agora a gente vai começar a trabalhar com essa faixa etária através de algumas oficinas temáticas. Então a gente definiu oficina de robótica, oficina de grafite, que é um pouco da experiência que os jornalistas puderam vivenciar hoje, oficina de teatro, oficina de fotografia, criação de jogos digitais, DJ, personagens 3D também. Então são os temas que a gente vai trabalhar nessas oficinas e que a ideia é que seja atividade extracurricular e que possa desenvolver algumas habilidades importantes no jovem, né? Que são as relações interpessoais, as habilidades socioemocionais, saber resolver o problema, né? A comunicação. Isso tudo é tão importante para o nosso convívio social, né? Então a ideia é, através dessas oficinas, a gente trabalhar tudo isso. E também despertar a criatividade e o talento, né? Já visto o Leonardo, que esteve aqui com a gente, né? Já desde os 4 anos, descobriu o talento e, enfim, foi aí crescendo e hoje faz tanta coisa bacana. Bom, foi muito gostoso, muito prazeroso, né? Passar esse tempo, esse momento aqui. E a partir de que dia, quando será dado início a esses cursos? A partir de amanhã já estará disponível, né, na nossa recepção, através do portal também. E está previsto para iniciar as primeiras turmas a partir de março. 3 de março a gente já tem a data prevista para as primeiras turmas. Então, o nosso setor de atendimento já está disponível para dar todas as informações. Dia da semana, que vai acontecer, valor, horário e tudo mais. Bom, então você que gostou, que tem interesse em participar desses cursos, venha até o Senac, faça sua inscrição e participe. Nosso endereço é Rua Doutora Juliana Santos, número 800, na Vila Galo, e o nosso portal é www.sp.senac.br/americana.